Fala galera, beleza? Chegamos aí agora com mais um novo vídeo, olha lá. Isso é Alien Challenge, meu garoto, exatamente. E é só partidas de 20 milhões. E olha aí, são partidas aí, postarei apenas fotos. Temos aí 85 fotos de Alien Challenge 20 milhões. Isso aí, meu amigo Hamid Nosrati. Daí agora o Cláudio da Itália também, meu amigo. Jesus aí da Espanha, exatamente. Isso daí foi uma época, olha aí agora o Túlio, né, o Lincoln, muitos jogos contra esse cara, aí meu grande amigo Leôncio, exatamente esse dia foi um grande jogo, de novo aí Lincoln, Túlio, muito bem. Então galera, vocês já vão vendo aí as fotos aí de Alien Challenge, eu só postei aí, são partidas de somente de 20 milhões, entendeu? Então são 85 fotos aí de 25 milhões. Exatamente, é isso mesmo. Somando isso daí dá 850 milhões. Fora os jogos que a gente também perde e fora outros jogos aí que eu tenho aí de 19 milhões, 18 milhões eu não postei. Entendeu? Então aí esse é o vídeo aí de 1 milhão de moedas, entendeu? Eu mostrarei aí, estou mostrando as fotos de todas as vitórias de 20 milhões. Teve ainda mais algumas ainda que eu acabei perdendo a foto, não tirei a foto, não deu na hora, mas olha aí. São muitas partidas, esse daí contra o Pedro, agora Rafael 4-0, olha só, essa época aí não tinha ainda os poderes, essas fotos aí, vai vir ainda com os poderes ainda, vocês também irão ver. Essa aí, por exemplo, já tinha os poderes, se eu não me engano, como já estou usando ali o time da Fênix, né, que é um time já com poderes, melhor, exatamente, olha aí, Leôncio de novo, meu parceiro. E é isso aí, então foi uma época muito boa, realmente conquistei muitas moedas, entendeu? Passei aí de 1 milhão de moedas, olha aí, contra o Pedro de novo, 4-1, muito bem. Federico, esse aí foi o... minha primeira partida foi contra esse cara, meu aí, um amigo também, Ibrahim. Agora o Pedro de novo, o Pedro foram várias partidas que eu mais joguei na Alien Challenge. Agora aí, Adrian, muito bem, 4-1. Kevin, essa época aí que eu tava chegando no 1 milhão, muito bom. Olha aí, agora uma outra conta minha, Sandro, contra o Bo. Agora um grande amigo aí da Tailândia, Cal. Muito bem, Hassan. Muito bem aí, bandeira do Irã, exatamente. O Guest, Guest 29. Ok, olha aí, mais uma vez, meu amigo Pedro, 20 milhões agora, esse dia foi engraçado, hein, olha lá, eu fiz 3-0, o cara não aguentou e já abriu o gol, não quis nem saber. Olha aí, Dani, esse aí dia foi aquele golaço que o pessoal gosta, foi esse dia. Olha aí, de novo o Matheus, Pedro de novo, agora ele aí usando a Inglaterra, o Pedro aí sempre usa times diferentes. Agora o Peter, com o time aí do Pânico, time aí muito... raro, né? É bonito time. Aí Natan, muito esses jogos aí contra ele foram demais. Grandes jogos, grandes partidas. Jesus, muito bem na Espanha. Bom jogador. Olha ele aí de novo. O Túlio, tem várias contas, mas já jogamos muitas vezes. Pedro de novo, como sempre. Exatamente. Olha aí agora o Christian, ele que é da Áustria. Isso aí, parceiro do Rino. Agora o Márcio, olha aí o Márcio, quando ainda não era muito bom, hoje em dia é um dos melhores jogadores. Pedro de novo, exatamente, foi um golaço ali no meio. Antônio aí, bom jogador, mais 4-0. Outro aí, Éden, muito bem, 4-0, 4-0 de novo aí, versus esse Guest. Agora Sérgio, exatamente, esse daí foi o meu primeiro jogo com os poderes já, né, então foi o meu primeiro jogo com poderes. Olha ele de novo, Túlio, com essa conta Lucas, Matheus, mais um 4-0, é isso aí meu garoto, são 85 fotos de 20 milhões, isso sem contar as outras partidas, que algumas eu perdi e outras são valores menos, né, menores. De novo aí, passou aí contra o Túlio. Um Guest aí, esse Guest muito bom, que usava o time do Barcelona. Mais um 4-0, é isso aí, muitos jogos. De novo aí, esse belo Guest. Olha aí agora, Lucas.
o Luca, não tô conseguindo, acho que é Luca, exatamente. Mais uma vez esse guest, 4-2, muito bem, olha aí, de novo, Túlio, 4-2, esse aí foi um grande jogo. Olha aí, Matheus saiu do jogo aí, exatamente. Olha aí, Silente, OTC, muito bom jogador dos Estados Unidos. Olha aí, meu grande amigo Yusuf, também um jogo antigo, agora também joga muito esse cara. Pedro de novo, exatamente. Mais uma vez ele, meu garoto. Caraca, o Pedro é demais. Olha aí, mais uma. Jogávamos muitos jogos na Elite Challenge. Agora Tony, um grande jogador, um grande player, exatamente. Olha ele aí de novo, Túlio. Exatamente, olha aí, Dani. Olha aí, quando eu era nível 133, eu ainda usava a Costa Rica. Túlio de novo, exatamente, não tinha poderes. Aí já com poderes, Matheus, muito bem. Olha aí, Calm de novo, é só 20 milhões, galera, é só 20 milhões. Um vídeo aí especial aí mostrando todas as minhas moedas, mais do que especial esse vídeo. É fazendo aí, né, um feito memorável, memorável. Um feito aí, deixar uma conta com 1 bilhão, realmente, ainda não vi, né? Ninguém mostrou aqui minha conta com 1 bilhão, ainda não vi. E tá difícil de ver, porque ainda mais hoje em dia, os jogos, agora tá mais difícil ainda para poder conquistar as moedas, né? O pessoal tá aprendendo muito o jogo. Tem gente que joga no final do tempo, dificulta muito, mas olha aí, são muitos jogos realmente. Era uma época muito boa. Realmente essa época aí tinha um diferencial, né? Não tinha poderes e eu fiz muita coisa, né? Em prol do jogo também, inventei muita coisa. Tem muitas dicas. E é isso aí. Vocês conferiram aí agora, e agora olha aí a conta, exatamente. Essa é a minha segunda conta, né? Pra quem não sabe. Que só foi feita pra jogar Elite Challenge. Olha lá, 1.262.066. É muita moeda mesmo, olha só. Aí o pessoal pergunta, mas e esse sua porcentagem de vitórias? 6% somente? 11 mil jogos, 740 vitórias? Exatamente. É porque eu já postei um vídeo aí mostrando, né? Como é que acha esses jogos de 20 milhões. A gente tem que fechar os jogos até vir 20 milhões, entendeu? Então por isso a porcentagem é muito baixa. Você pode estar conferindo aí o outro vídeo aí. Eu vou deixar aqui na descrição aqui desse vídeo como achar partidas de 20 milhões. Se você é muito bom jogador e está interessado em jogar partidas assim com valores altos, é isso aí, olha aí. É 1 bilhão de moedas em uma conta só. Exatamente. É muita moeda, exatamente. É muita moeda. Muita mesmo, é pra mim, é o sonho, né, de qualquer pessoa que joga esse jogo, é um sonho, e é isso aí, 1 bilhão, vamos que vamos, meu garoto. Agora vamos tentar iniciar aqui uma partida, exatamente, vamos pegar uma aqui na USA, só para poder mostrar essa conta maravilhosa, 1 bilhão de moedas, caraca, foi aí, jogando, e foi exatamente em 4 meses somente, é isso mesmo, galera. Eu tinha aí em torno de 30, 40 milhões de moedas quando eu resolvi começar a jogar Alien Challenge mesmo direto, e foi exatamente em 4 meses que eu conquistei esse 1 bilhão de moedas, jogando todos os dias, né? E é isso aí, mas mesmo assim, trabalhando, como o pessoal sabe que eu trabalho, jogando só à noite. Então vamos aí agora para uma partida dos Estados Unidos, olha lá, ah, errei aí esse lance. Muito bom. Aí você já confere com poderes, né? Exatamente. Poderes aí hoje em dia que ajuda muito. E é isso aí. Vamos ver aí agora. Jogador aí, Carlos. Muito bom. Vamos ver, ele tenta o chute. Exatamente. Olha lá agora. Vamos preparar aquele chute, meu garoto. Vamos que vamos. Vamos mirar bonito. Tá pra sair um golaço, olha só que golaço, galera. Se liga, olha só, olha esse gol, de tabela, tabelando. É um gol memorável, olha lá, caraca, com mínimo espaço e que golaço, meu garoto. Que é isso? Caraca, maluco, que golaço, exatamente, é um golaço.
O oponente mesmo já fala um belo lance. E é isso aí, meu garoto. Exatamente, foi um belo lance. Memorável lance. E é isso aí, vamos que vamos, exatamente. 1-0 já o placar. E vai sair mais um outro golaço aí no final do vídeo, vocês irão ver. Um dos meus melhores gols aí, irei fazer nesse jogo. Esse aí já foi um gol super top. Mas terá um outro ainda maravilhoso. E vamos que vamos, galera. É isso aí. Não pode parar. Exatamente. Vamos ali colocar ali o jogador ali. Muito bem. É isso aí. 1-0. Olha lá. Ele chega com tudo. Muito bem. Grande lance. Vamos agora ali se defendendo com calma. Sempre com calma. Não tem jeito. Olha lá. Ele tentou um lance ali. Que é isso. E aí, vamos tentar de efeito. Caraca. Quase que foi um bonito gol ali, tabelando e batendo na peça do jogador. Mas é isso aí, 1-0 ainda, aponta o placar. Vamos que vamos, meu garoto, exatamente. É um grande jogo aí. Resolvi postar esse vídeo aí, já estava prometendo apostar uma conta com 1 bilhão de moedas. Como fiz aí 5 mil inscritos, né, no canal, resolvi postar agora. Tem comemoração aí os 5 mil pro pessoal ver. Olha lá, ele já me deu gol. Exatamente, agora tá fácil. Vamos lá, tá lá 2-0 já apontou o placar. Exatamente. É um belo jogo, um belo jogo. Exatamente, vamos que vamos, meu garoto. É isso aí. Olha lá, vamos já botar a bola no ataque. Exatamente, é o vídeo aí de 1 bilhão de moedas. É exatamente isso, meu garoto. É muita moeda, é moeda que não acaba mais. Mas é isso aí, vamos que vamos. Não acaba mais, mas breve aí vou dizer o que aconteceu. Acabei perdendo muita moeda, mas não foi nem jogando e perdendo as partidas. Aliás, foi perdendo, né? Mas não foi que eu tomei 4 gols. Olha lá agora, meu garoto. Grande lance, bonito lance, conseguiu fazer aí 2-1. Mas já vou contar aqui rapidinho já, que aconteceu que com algumas atualizações do soccer, entendeu? E algumas coisas, e por conta, nessa época aí eu tava usando... Caraca, olha esse lance, meu garoto, que lance, quase um golaço. E aí, será que ele vai tirar essa bola aí? Vamos ver o que ele vai fazer. Tá difícil, olha lá. Ele vai tentar ali uma grande... Olha que jogada, parabéns, meu garoto. Uma grande jogada. E é isso aí, então vamos concluir aqui rapidinho. Então o que aconteceu? Com muitas atualizações e devido a usar um telefone, que eu tava usando um iPhone 4, muito lento. Então tava com muito bug no telefone, entendeu? Então, além do telefone ser ruim, por ser antigo, e o jogo estava com muito bug, muita coisa ruim, acabei perdendo aí muitas partidas, tanto na Alien, depois como na França, quando criaram o estádio, entendeu? Então eu perdi muita, mas muita moeda mesmo, perdi aí mais de 500 milhões devido ao bug. Felizmente, hoje não tenho mais essa quantidade de moedas, entendeu? Infelizmente não tenho, devia ter parado, ter dado um tempinho, mas como esse jogo é muito viciante, realmente, eu não conseguia parar e tava jogando e jogando e perdi muita moeda, entendeu? Mas agora eu tenho aí em torno da metade desse valor, mas a gente vai continuando, é isso aí, não pode parar, vamos tentar de novo. Hoje em dia tá mais difícil de subir, porque muitos jogadores lentos demoram muito a partida, mas a gente tenta. É isso aí, vamos agora pro finalzinho desse vídeo que tá demais. Prometi aí um grande gol, um golaço mesmo de placa, e vamos ver. Vamos ver que tá demais, e vamos que vamos, meu garoto. É isso aí, vamos que vamos, vamos que vamos. Exatamente. USA, olha lá, grande jogada. Vamos ver agora o adversário. Se ele vai botar a bola pro canto, olha lá, ele vai jogar forte. Vamos ver, opa, não. Vamos ver, acho que ele vai devagarzinho mesmo. Ih, deixou a brecha, hein. Deixou a brecha, vamos ver se dá, vamos ver se confere. Quase, meu garoto, mas a bola tá ali. Lance perigoso, vamos que vamos, meu garoto. É isso aí, muito bem.
jogando uma partida aí nos Estados Unidos, muito bem, meu garoto. Vamos ali botar a bola lá. Botamos ali onde a gente queria, muito bem. Um grande lance. Vamos ver agora o que ele vai fazer. Não tá fácil. Opa, deixou mais uma brecha. Vamos ali, ó, com aquele toquezinho de efeito. Vamos com calma, que a gente também não tá com pressa. Vamos ver agora o que, que ele vai fazer. Não tá fácil. Olha lá a jogada dele. Vamos lá, vamos ver. Tem que tomar cuidado para não me dar o gol ali no cantinho de brecha. Olha lá. Dá para fazer o gol ali com o jogador de trás. Dá que dá. Mas eu prometi golaço. Então vamos tentar esse gol maravilhoso, meu garoto. Olha lá. Olha essa mira. Caraca, que mira perfeita. E que golaço, meu garoto. Que é isso? Que golaço. Genial, genial. Um gol incrível. Caraca, um dos meus melhores gols, certamente, pelo grau de dificuldade. Esse gol aí, eu tenho quase certeza que ninguém iria tentar. Tava um lance muito difícil. É isso aí, já vamos pegar 25 moedas aqui, né? Que a gente não tá de bobeira. E é isso aí, meu garoto. Um grande vídeo, um grande jogo e um grande golaço, exatamente. É 20... Já ia falar 20 milhões. É 1 milhão de moedas, exatamente, numa conta só. É muita coisa. Queria agradecer aí todo mundo que visualiza meu canal. Exatamente, chegamos aí à marca de 5 mil inscritos. Exatamente, o canal melhorando a cada dia que passa. Mais inscritos, mais visualizações. E é isso aí, já compartilha aí com seus amigos, pessoal que gosta do Soccer Stars. Vamos ajudar a crescer esse jogo, vamos ajudar a crescer o canal. E é isso aí, galera. Mais e mais vídeos e mais coisas novas sempre chegando. Atualização aí em breve, mais novidades, mais notícias. E é isso aí, galera. Vamos aguardar. Muito obrigado por assistir e valeu. Um grande abraço. Valeu, fui! Yeah. Não.